to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we're just the end. Minhas lindas, lindos! Tudo bem, meus amores? Espero muitíssimo que sim, iniciando mais um vídeo aqui no canal, mais um vlog. E hoje o vlog é pra contar uma novidade pra vocês, então eu vou mostrar pra vocês um pouquinho do nosso dia. Então, espero muito que vocês gostem e bora lá. Gente, como vocês podem ver aí no título, a Eliette vai trabalhar com a gente. Ai meu Deus, peraí. Eliette vai trabalhar aqui em casa, gente. Eu tô muito feliz mesmo. E eu vou contar pra vocês um pouquinho como tudo isso aconteceu, tá? Gente, seguinte. Eu sempre fui uma mulher, assim, que... eu sempre quis dar conta de tudo, sabe? Eu acredito que muitas de vocês também que me acompanham é assim, sabe? Às vezes trabalha fora e trabalha dentro de casa e se nega a pedir ajuda, sabe? E com a gravidez da Maria Alice, isso mudou muito, né? Porque eu fui obrigada a pedir ajuda, né? Pra quem não acompanhou, quem tá sendo inscrito no canal agora... a minha última gravidez, a Maria Alice, né, que é minha terceira filha, eu tive uma gravidez de risco. E eu descobri bem no comecinho e eu tive que ficar de repouso absoluto, gente. Então, assim, tudo aquilo que eu fazia como mãe, esposa, dona de casa e também no trabalho aqui da internet, eu passei a não fazer mais sozinha. E tudo eu precisava de ajuda, sabe? O Wilker que tomava conta da casa, das crianças, do meu canal também, porque ele que gravava os vlogs. Assim, eu gravava também, mas ele que comandava ali, porque ele ficava em pé. E foi, assim, um período muito difícil pra mim, mas foi um período muito grande de aprendizado, sabe? De saber que eu posso pedir ajuda, sabe? Que tudo vai ficar bem se eu não conseguir dar conta de tudo. Né, igual a Maria Alice me obrigou a não trabalhar. Então, eu vi que tudo tava indo bem, que o Wilker deu conta, que tava tudo certo. Nessa época, a gente chamou até uma pessoa pra poder trabalhar aqui em casa com a gente. Já tinha conhecido ela antes, mas aí ela veio fixo, sabe? Tipo assim, ela vinha, acho que duas vezes na semana ou três, se eu não me engano. Acho que era duas. E, gente, nossa, deu tudo certo, sabe? Pra mim foi muito ruim ficar no quarto, parada, né? Porque eu tinha que ficar de repouso. Mas, assim, foi bom eu ver, sabe? Tudo bem, meus filhos ficaram bem, sabe? Então, claro que foi uma questão de necessidade também, né? Óbvio. Mas o que eu tô querendo dizer pra vocês é que a gente pode pedir ajuda. A gente não tem importância a gente não der conta de tudo, sabe? E aí, tá, beleza, gente. Aí... depois que a Mariela nasceu e agora também, ficou muito difícil a gente ficar indo lá na cidade buscar a moça, sabe, pra vir faxinar aqui em casa. Toda vez dava errado, porque eu vi que eu tinha que sair, fazer alguma coisa. Aí acabava que a gente não conseguia buscar ela. E aí, o que aconteceu? O Wilker passou a me ajudar mais aqui, sabe? E vocês estavam acompanhando que ele sempre tá me ajudando a lavar uma louça, a fazer o almoço, a cuidar das crianças. Ele me ajuda demais. Ele tem o serviço dele lá fora, mas ele sempre me ajuda aqui dentro também. E antigamente, ele ficava mais só lá fora, sabe? Só trabalhando nas coisas da roça mesmo. E o que acontece, gente? Meu café ferveu. Peraí que eu já volto. Meu cafezinho. E assim, gente, eu tinha aquele pensamento bobo, sabe? Tipo assim, ah, engravidez não é doença. Então, quando eu tô grávida, eu posso fazer tudo. Né? Eu sempre fiz isso. Minha vida era normal quando eu tava grávida. Pra vocês terem noção, gente, da Ana, com 7 meses de gravidez, eu fazia queijo no curral. Então, assim, eu sempre agi assim, sabe? Gravidez não é doença. E, realmente, gravidez não é doença, né? Gravidez não é. Só que, por exemplo, agora eu tô com enjoo. Agora, eu tô passando mal. Então, assim, não é doença, mas é parecido, né? E outra coisa, gravidez não é brincadeira, né? Eu aprendi isso.
Então, todo cuidado que eu tiver é bom para depois eu não me arrepender ou eu não ficar com a consciência pesada. Então, se acontecer alguma coisa nessa gravidez, se eu tiver um descolamento, Deus o livre que eu tenha, eu quero estar com a minha consciência tranquila que eu tive porque foi o meu corpo e não foi porque é algo que eu fiz, entendeu? Então é isso, gente. Aí o que que acontece? Eu queria muito chamar alguém, só que eu não sabia, gente, quem que eu chamava. Tipo assim, eu ficava assim: quem que eu vou chamar? Porque, gente, buscar uma pessoa na cidade é muito longe e é difícil pra nós aqui, porque aqui nós temos nosso serviço também. Aí eu ficava naquela: como é que eu faço? Como é que eu faço? Aí no dia que eu contei a gravidez pra Eliette, ela falou assim: ó, ah, agora você tem que me contratar pra te ajudar. E eu falei: é. Tipo assim, sabe quando você fala é? Eu concordei na hora, mas depois que eu fui parar pra pensar, eu falei: nossa, se ela realmente falou isso sério, se ela realmente quiser, vai ser uma boa, porque ela mora bem pertinho de mim, ela consegue vir, né? Que eles têm moto. E vai ser, nossa, vai ser uma mão na roda, Eliette, minha amiga. Nossa, vai ser muito bom. E aí deu certo, gente. Eliette vai vir trabalhar aqui com nós. Aí ela vai vir umas 2 vezes por semana. Que é o que eu consigo. É o que eu consigo agora. E é isso. Eu não sei se ela vai ficar aqui até o final da gravidez. Ou como que vai ser, gente. Eu não sei ainda. Mas a gente combinou pelo menos o comecinho da gravidez. Até eu ver como é que tá. Se tá tudo bem, né? E é isso. Espero muito que vocês gostem, né? De acompanhar. A Eliette é muito caprichosa. Então eu sei que essa casa vai ficar impecável. Depois eu vou sentir saudade de que ela não estiver mais aqui, porque ela é muito caprichosa, gente. A casa dela é impecável, né? E é isso, gente. Agora eu vou tomar meu cafezinho e partiu, né? Pra essa nova fase aí da minha vida. Eu tô animada, gente. Tô feliz. E também tô assim, igual eu falei pra vocês, gente. Muita evolução em mim, porque se você usar antigamente, você fala: não, eu dou conta, não, eu faço, não, não sei o quê. Aquelas coisas bobas, sabe, que a gente pensa? Muito boba, que hoje a gente olha pra frente, nossa, como era boba. É, mas é preciso acontecer coisas pra gente amadurecer, né? Mas é isso, acho que eu falei demais, então vocês vão acompanhar aí meu dia. Vocês não vão ver o Wilker hoje aqui, porque hoje ele saiu com o pai dele. E aí vocês não vão ver ele aqui, tá? Mas ele chega de tarde. Aí eu mostro pra vocês. Neném tá lá tirando leite. E eu tô aqui. As crianças estão dormindo. Todas as três estão dormindo. E eu levantei pra fazer um cafezinho. E esperar a Eliette. Bom dia! Oi? Falou aí, pessoal. Olha a custosa, olha a custosa. Vem aqui na mamãe, vem aqui na mamãe. Ai, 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 ai. Eliette já chegou. Oi, gente. Bom dia. Já tá aqui, gente. Acabei de dar uma limpar aquele armário ali. Dar uma faxina nele. E aqui eu tô preparando as frutas das crianças. Aí o Joãozinho pediu goiaba, maçã e tem morango. Ele ama fruta, né? O Joãozinho é igual eu. E a Eliette viu um pouquinho de como que é meu dia, né, Eliette? Como é que é? O João me chamou: mamãe, quero comer. Aí a Arminha: mamãe, o que você vai arrumar pra me comer? Aí a Maria tava deitada ali, já deitou: mamãe. E vem mais outro, gente. Bora. Ele tem outro bebê, Aninha. Eu sou é perdida. É. Oh, gente. E não adianta, né? Sempre eles vão precisar da mamãe. Oh, aqui, ó. Gostou? Você quer o quê? Morango? Você quer o quê? Morango? Morango. O que mais? Massa. Massa. Tá, combinado. Fechou. Gente, olha o que aconteceu. Uma tampa quebrou. A tampa tava ali em cima, sabe? Aí eu fui pegar, tava dentro dessa panela. Aí eu peguei ela pra fazer o frango. Aí na hora que eu peguei, ela caiu no chão. Só que o detalhe, eu tava com a Maria Alice no colo e o Ori pegou ela, né, Eliette? Foi assim, ó, segundo, gente. O Ori pegou ela, eu fui pegar a panela. Ou seja, se o Ori não tivesse pegado ela, talvez ia cair tudo em cima dela.
Porque não. Eu ia, provavelmente eu ia pôr ela no chão, ia pegar a panela pra pôr aqui no fogão, né? Ia cair nela. Nossa, Deus. Mas graças a Deus não caiu. Aí eu cortei aqui, ó. Foi só um risquinho, graças a Deus não foi nada minha mãe, não. Agora tô aqui fritando na cebola pra fazer um frango. Gente, tô aqui fazendo o nosso almocinho. Aí aqui eu tô fazendo um franguinho com batata. E aqui, gente, eu vou fazer um feijãozinho com o torresmo. Aí o que eu faço? Eu derreto aqui, tipo, dou uma esquentada nesse ai, nasceu aqui. Nesse torresmo, depois eu venho e já tempero o feijãozinho. Aqui eu tô fazendo arroz, que eu cozinhei feijão hoje, ó. Eu vou também depois temperar. E ai, gente, tá gostoso esse frango, esse frango tá muito bom. E a Liette tá indo aqui agarrada na agora tá. Ah, então ficou bonitinho, gente. Quase pronto. Tudo arrumadinho, ó. Olha. Uma beleza. Bom dia, gente, vamos comer. Ô, gente, tá pronto? Vamos almoçar. Ó, oh, vlog do vlog. O Olive também tá gravando o vlog da Olive. Vamos almoçar? Tá na hora, né? Essa é a ideia, se você botar aqui a tanta ali, ó. É, oi. Oi. Pode comer outra farinha? Pode. Tá. Depois experimenta, só um pouquinho. Experimenta bem pouquinho. Toma ela aqui, Liette. A Liette pra Diana. Ela tá olhando. Quer papá? Quer? Papá. Toma, papá. Papá, fala. Segura aqui. Oi. Oi. Ah, não, aqui tá abraçando ela. Gente, as crianças estão aqui fora brincando de fazendinha. Gente, esse aqui vai ser uma parte daqui, vai ser um cimentado. Eu tô fazendo com assim, ó. Cada vez. Deixei esse povo brinquedo aqui fora pra brincar, que ele acha que tá arrumando lá dentro. Aí. Agora tira aqui, ó. Opa. Vai varrer sua casa? Hã? Vai varrer a casa? Não, gente. É estrada. Gente, olha aqui, gente. Pra vocês, ó. Mais sujo que... Gente, aí vocês vão ficar assim limpando. Aí vocês pegam... Pode ser uma tábua, qualquer coisa. Aí você pega, aí vai varrendo, aí pega um pouquinho de areia, coloca um trem de aqui e vai sacudindo. Aí como que ficou? Nossa! Aí vai espalhando assim, ó. Ah. Com toda a terra que você colocou, vai ficando assim. Igual cimentinho, sabe? Que legal, filho. Aí, já peguei o cachorro. Vou fazer uma garagem. Gente, eu vou pegar aqui, ó. Eu peguei essa colher, gente, que tava aqui, e vou raspar assim, ó. Pra colocar esse carro aqui, ó. Esse carro. Fazer uma garagem, gente. Vai ficar muito bonito. Gente. Oi. Quando acabar, eu vou lá chamar minha mãe. E pra ver como que ficou. Vocês vão amar. Vai ficar lindo, gente. Vocês vão amar. Vai ficar muito bonito, né, Josinha? Eu aprendi a fazer. Gente, eu aprendi a fazer com o nenê. As fazendinhas. Aí, entendeu? Aí é só fazer isso aqui. Se quiser limpar. Não precisa, não. A fazendinha ficou pronta. Do João. Gente, ficou pronto. Nossa impressão. Gente, peraí. Gente, está aí minha fazendinha. Ó. Gente, ficou pronta. Mas aqui, ó. A partir desses carros aqui, ó. Aqui vai ser minha casa. Aí eu tô pensando aqui, ó. Fazer minha casa. Olha aqui, ó, gente. Gente, isso aqui, ó. Olha isso aqui. Isso aqui é pra aquele lá, ó. Aí, aquele peixe. Esse peixe aqui, ó, gente. É pra ele beber água. Mas esses coxos aqui, ó, ele é deles beber. E deles comer. Esse aqui, ó, é de comer dele. Porque esse não dá água. Entendeu, gente? Aí eu deixo ele assim, ó. Pertinho. E aqui vai ser meu jardim, minha casa. Meus cachorrinhos, ó. Olha como que ficou lindo. E ali tá a casinha da Ninha, ó. Mostra lá da Ninha. Hã? Mostra lá da Ninha pra ela explicar. Tá. Ela explicar. Aninha. Tira o zoom. Tá.
Fica aí, essa casa. Essa é a minha casa. Tem isso aqui pra no almoço. Aí você pega uma cadeirinha. Essa cadeirinha pra por aqui. Aí tem essa cadeira. Tem essa cadeira. E tem esse aqui. Tem esse aqui também. E um bercinho. Ai, gente, olha o bercinho. Esse aqui é um escorredor, ó. Gente, acordar da manhã. Então, isso aqui, ó, gente, é um escorregador de mentirinha, mas isso daí é da minha pista de aqui, ó, pegar aqui e subir. Mas aí o escorregador dela só ia assim, ó. É muito legal essa casinha, gente. Depois vocês vão ver como que vai ficar minha casinha. Você gostou, mãe? Gostei. Dá tchau, pessoal. Tchau, gente. Tchau! Gente, fiz aqui um cafezinho da tarde pra nós, comi um cafezinho e aqui fiz um bolo que a gente comeu de café da tarde. A Mariela está dormindo, gente. Ela tá tirando o cochilinho dela na tarde. Aí agora a gente vai comer. Gente, olha aqui. Bolo com manteiga. Nossa, não tem coisa melhor, né? Aqui. Ó, vocês nunca comeram, experimenta pra vocês verem. Mas pela tem que ser. Pela que vocês não sentem o cheiro. É. Só que tem que ser bolo quentinho, né? Pra derreter e tem que ser sem. Esse tudo. Sem calda, né? Você pode fazer tudo? Leite puro. Ali já lá, né? Tem Todd, Leite, você quer? Não gosto puro. Ferro? Uhum. Não gosto. Tomando café. Tá bem. Eu tô comendo a taça da mamãe na vitória. Isso mesmo. Tá gostoso, Aninha? Aham. E você? Tá gostoso o bolinho da mamãe? Maravilhoso, velho. Olha o bolo, gente. Quem fez? Quem fez? Minha mãe. Eu vou dar 1.000 pra ela. E eu vou dar 40 e 60 mil. Nossa. Ixa. Então tá boa mesmo de fazer bolo, né? É boa. Quem faz comida aqui é nós duas. Verdade, né, Aninha? Você me ajuda muito, né? E você, João? O João ama bolo. O bolo, gente. Ele ama, é apaixonado com bolo. Come no pratinho, filho. Você tá levando na sua boca e tá sujando. Gente. É. Eu gosto de pão de queijo. Da. Como que chama? Comprado. Queijo congelado, sabe? De saquinho? Então, gente, aí minha mãe gosta. Um dia minha mãe comprou eles e colocou no iFarm. Pai, aquele trem ali, ó, gente. Aquele trem ali. Aí, maravilhoso, eu comi muito. No último vlog, no vlog de ontem que a mamãe postou. Antes de ontem? Ontem. Ontem? Uhum. Ah, eu achei que fosse antes de ontem, não entendi. Quer mais, Aninha? Quer mais, filha? Pode estar com a pele, Elias, pode comer. Deixa eu tirar a pele. Ai, que delícia, mãe. Nós comeu, né, João? Não. Você já comeu, Elias? Não, nunca. Uma hora você experimenta. Então, é muito bom. Não se compara o nosso que a gente faz, né? Mas, tipo assim, é gostoso também. Ele é sem queijo, na verdade parece um biscoito. Ah, tá. João, Lucas. Por isso que o João gostou. Esse aqui é ruim e esse aqui é não bom. Tem gosto de queijo. Esse aqui é. Ah, tá. I'm losing touch of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around you. And I know I've been acting strange for a while. But I want you close. I'm
Gente, a Liette já foi embora. E, gente, nossa. Papá. Meu Deus, olha isso aqui, papá. Gente. Arrumou tudo ali. Não tem mais, amor. E arrumou o armarinho ali. Não, gente, ela arrumou tudo isso aqui. Vocês não têm noção, não. Ficou muito bom. E aí agora, gente, tô aqui com o enjoo. Meu Deus do céu. Vocês não têm noção. Tô aqui almoçando já. E, gente, nossa, ontem eu tava mal, viu? Com muito enjoo. Fiquei enjoo o dia inteiro. Mas hoje eu tô melhor, graças a Deus. O Wilker, ele foi pescar. Diz que ele não apareceu nos vídeos. Com o pai dele e um amigo. Aí, hoje, ele fez peixe pro almoço. Olha que delícia, gente. Tá muito bom. Ele tá aqui almoçando. Na verdade, só eu, porque todo mundo já almoçou, menos eu. Tava com um pouquinho de enjoo. Não tava conseguindo comer. Mas, gente, o que acontece? Ontem, eu não mostrei muito pra vocês, porque a Liette arrumou ali a parte ali de cima, limpou a geladeira, limpou aqui o armário, esse aqui também. Ontem foi mais a cozinha, sabe? A gente, tipo, ela faxinou bastante aqui, porque tinha muita coisa fora do lugar. Aí ficou tudo bem arrumadinho. Aí amanhã ela volta. Aí vamos pegar a parte de cima, sabe? Aí eu fui ajeitando lá em cima. Gente, ontem eu tava tão mal, com tanto enjoo, sabe? Tudo desanimada. Ah, mas é normal, né, gente? Começo de gravidez, já passei isso 4 vezes na minha vida. Só sei que passa. Daqui a pouco eu tô melhor. Paciência agora, né? Paciência, esse momento de gravidez é bem intenso, mas não tem muito que a gente possa fazer. Mas, gente, vou finalizar o vídeo com vocês por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar. Você quer essa coisa? O tênis pode ser? Pode. Você acha a meia? Parece que o vestido tá curto, filha. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.